voltando aqui no canal pra apresentar pra vocês mais um produtinho, que é esse reloginho aqui, porque eu sou apaixonada com relógio, né? Um Kering, que eu vou trazer mais dessa marca, porque eu acredito muito no potencial dessa marca. Acredito... Sabe a Casio? Não é Cássio, é Casio. Eu falo Casio. Casio. É como se fosse a Casio, porque tudo é produzido na China. A Curry também. E eu acredito muito nessa marca e eu gosto muito dos relógios dessa marca, da Curry e da Sanda também. Então, eu vou trazer bastante unboxing desses relógios aqui, né? Que estão muito em alta e que eu gosto muito também e que eu quero trazer pra vocês. Então, vamos fazer um unboxing aqui rapidinho desse reloginho, tá? Ó, ele vem assim, nessa caixinha. Achei bem bonitinho, bem padronizado. Tem essa caixa. Vem na caixa dele própria. Olha, que lindo. Tudo no texturizado. Ai, achei lindo. Achei linda a caixinha, olha. Opa, esse... Ai, gente, eu não sou boa fazer unboxing, porque eu sou estabanada, ó. Vem esse protetorzinho aqui. Vem esse negocinho. É tipo como... É como um certificado, né? Tem 12 meses. Certificado. Aqui. Tá tudo em inglês. Aí aqui fala tudo que... Aí tem todos os desenhos bonitinhos. Não sei se vai dar pra ver. Do que pode e o que não pode da marca. Até 3 metros, né? Aí, ó, ele pode... Você pode pegar ele lá... Com ele no braço, você pode lavar vasilha. Até 200 metros com água, né, gente? Chuva, pode ir pra chuva com ele. Scoop off application. Waterproof stand-up. Ai, gente, não sei não. Se tradutor algumas coisas, não. Aqui não pode pular com ele na piscina. Pular de paraquedas. Fazer mergulho não pode. Então, aqui tem tudo explicando, tá? Então, ele é praticamente o resistente à água. Aí, ele vem aqui, ó, na caixinha. Linda, maravilhosa. Nossa, gente, eu achei ele muito lindo. Aí, vem o ganchinho dele. Vem o próprio negocinho de arrumar o relógio, sabe? Desparafusar. Pra você colocar assim, ó. Aí ele vem todo em plástico, tá vendo? Vem com a travinha aqui do lado, pra ele não ficar rodando. Aí depois que tira isso aqui, que ele começa a funcionar, né? Com a bateria, aí vem todo com a marca aqui atrás. Nossa, gente, ele é muito lindo, cara. Aí isso aqui é pra regulagem. Provavelmente, nunca dou no meu braço, eu sempre tenho que tirar umas 2 bolinhas. Ai, deixa eu tirar o meu S8 Ultra Max, né? Vou ver com ele. Aí, viu? Eu vou ter que tirar. Ai, gente. Ele é lindo. Ele é muito sofisticado. Olha, todo trabalhado. Eu achei ele muito lindo. E como eu falei, eu já tenho alguns relógios. Meu namorado também tem alguns relógios dele. Aí tem que tirar isso aqui. Esse plástico. Ai, cala a boca, né? Porque minha unha não me ajuda. Que é um em gel. Gente, ele é muito lindo. Eu amei. Ah, e ele é... Acho que ele é... O diâmetro dele aqui é 30 milímetros.
Tem um de 45, de quartzo. Esse também é de quartzo. Eu vou comprar dele. Pra fazer unboxing também. Ele deve ser tudo padronizado, né? Eu vou fazer porque eu amo relógio. 45 minutos, então, ou seja, tipo, ele deve ser, quase, não é o dobro, né, mas é bem maior que essa aqui. Eu gosto de coisa bem delicadinha, né. Tem um relógio grande, mas também tem um relógio pequeninos, que eu acho muito chique. Esse aqui é mais o bracelete, né. Ele é mais, por causa disso aqui, ó, o bracelete dele. Parece mais... É depois que vem de relógio normal, por isso que eu achei chique. Achei a cara da riqueza. Aí aqui, ó. E a duração do ouro dele é bem grande. Em aço inoxidável, né? Logicamente, ele vai dar aquela desbotada, mas demora muito, dura muito, muitos anos. Dura bastante. Aí aqui. Tem que ver como é que eu fecho. Gente, eu sou muito desgrilada. Vou ter que tirar um bocado. Ó, vai ficar assim, ó. Cara da riqueza. Olha, que lindo. Acho que é só abaixo, né? Pra mostrar pra câmera. Assim, ó. Nossa, achei ele muito lindo. Olha. Lindo, lindo. Maravilhoso. E é isso, gente. O unboxing dele é bem isso mesmo. Não tenho muito o que falar sobre ele, mas ele é lindo demais. É muito bem estruturado. Na caixinha, tudo. A caixinha é muito boa. Vem bem reforçadozinho aqui. Com o acolchoado dele. Pra quem gosta de guardar em caixa, né? Só a caixa que eu achei meio grande, né? Poderia ser uma caixa... Ele poderia vir... Em vez de vir deitado assim, ele poderia vir assim, né? Deitado assim. Ó, que aí a caixa ia ser menor. Porque fica guardando em caixa grande assim não é legal, né? Mas enfim, adorei. E eu mesma posso mexer. Que é só enfiar aqui, puf, e sai. E depois no encaixe dele, que eu não entendi ainda. Ah, minha unha que não deixa, gente. Tem que puxar isso aqui, ó. Só que eu não vou puxar porque senão eu vou quebrar. É um ganchinho que puxa aqui. Ah, é igual quase o meu outro. Da Sanda. Ah, aqui, ó. Tá vendo? Abre aqui. Aí põe assim, ó. Quem tem unha de gel vai ter a mesma dificuldade que eu. Mas é bom que não solta. Tá vendo? Então, que você tirar, meu pulso muito coisa. Ai, achei cara da riqueza, eu gostei. Amei. Olha, muito bem trabalhado. Lindo. Então, se vocês gostaram, deixa o like de vocês. E até o próximo unboxing do que eu irei trazer. Provavelmente deve ser um outro Curry. Ou então de algum headphone. Eu tô querendo trazer um headphone que eu quero da Baseus. Eu devo trazer pra vocês, tá bom? Beijinho. Tchau.